like it's getting toasted. Just get a look around. Sucker tree so cold, shaken by vibration of the pedal paddle. Little feet driven by obscurity. Tanks on the paper planes, fine empty rhetoric. We got the knees, are moving in the trees. It's all fun and games, so I stand on here. Feminino já entrou o vento e eu mudei de táticas. Preferi sair pegando um monte de onda pra ver o que dava e deu certo. Também queria agradecer o Paulo Kid, meu técnico, Ricardo Vilava, personal trainer, a Diva Seth, minha psicóloga e minha família e todos os meus amigos da Guarujá. E eu dedico a ele, valeu.